Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os melhores e piores cartões de crédito para acumular pontos, uma matéria da Exame com a Proteste. Então é sobre esse assunto que nós vamos avaliar aqui no canal hoje. Eu tenho um vídeo que eu falo sobre os melhores e piores cartões de 2017, que também foi feito pela Exame e a Proteste. Então, comparado com o 2018, houve um pulo aí de 5 novos cartões com a chegada do cartão Banrisul, Mastercard Black e dos cartões Porto Seguro. Uma vez que o cartão Banrisul não entrava nas pontuações de 2017 por ser um dos cartões com menos pontos que acumulavam, né? E engraçado que em 2018 o Safra, que também tem o cartão Black Infinity, não entrou em 2018, não entrou em 2017, por ter, né, uma pontuação muito baixa. Um Black com 1,3 e às vezes 1,5. É uma vergonha para um Mastercard Black pontuar essa quantidade aí, né? Mas vamos ver então como foi que a Proteste fez os levantamentos de 2018 para chegar nessa conclusão final e quais são os piores cartões que a Proteste levantou também. Vamos dar uma lidinha rapidamente na matéria aqui, algumas coisas legais que apareceu aí. Vamos lá. São Paulo. O Caixa Elo Nankin é o melhor cartão de crédito para acumular pontos, enquanto os cartões Nacional Fit, Flex, Free, Light do Santander são os piores cartões para acumular pontos. É o que mostra um levantamento da Proteste realizado a pedido da Exame. No Caixa Elo Nankin, a cada dólar gasto é convertido a 2,3 pontos. A novidade, em relação à pesquisa do ano passado, é a entrada de 5 cartões no ranking dos mais pontuam. Banrisul Mastercard Black, esse não tinha, tá? Entrou agora. Bradesco Elo Nankin, Bradesco Prime Elo Nankin, Porto Seguro Mastercard Black, Porto Seguro Visa Infinity. Todos permitem acumular 2,2 pontos a cada dólar gasto. Contudo, para pontuar no programa Fidelidade da Porto Seguro, é necessário um gasto mensal de R$ 6.000 aí, tá bom? Vamos ver então a tabela que eles fizeram dos cartões que mais pontuam. Então, o cartão Elo Nankin aparece em primeiro lugar com 2,3 pontos. Do lado direito, vocês veem a validade dos pontos. American Express, The Platinum Card, Banrisul, Visa Infinity, Banrisul Mastercard Black, Bradesco Elo Nankin, Bradesco Prime Elo Nankin, Porto Seguro Mastercard Black, gasto acima de 6 mil, Porto Seguro Visa Infinity, gasto acima de 6 mil, Orocard Elo Nankin, Orocard Estilo Elo Nankin, Santander Unlimited Mastercard Black e Visa Infinity. Esses pontuam 2,2 por dólar gasto. Do lado vocês veem a validade dos pontos. Caixa Mastercard Black e Caixa Visa Infinity, 2,1 por dólar gasto. Em sequência, a gente vê aí cartões que menos pontuam, né? O Santander Flex Internacional Mastercard descontinuado, Santander Flex Nacional descontinuado, Santander Free Mastercard e Visa. Santander Fit Mastercard descontinuado, Santander Lite Mastercard Visa descontinuado, Santander Nacional descontinuado, todos pontuam um ponto a cada dólar gasto. O que significa que é um dos piores cartões na categoria segundo a Proteste, tá? Mas eu não vejo isso como verdade não, porque tem cartões aí do mesmo segmento, olha lá, Santander Flex Nacional descontinuado um ponto por dólar gasto. Eu não sei se com precisão os cartões que menos pontuam do Santander foi considerado realmente um dólar, um ponto por dólar gasto, porque tem vários cartões que não é cobrente, que é emitido pelo banco, que pontuam um ponto por dólar gasto. Por exemplo, você pega um Black do Safra, que eu acabei de falar, ele dá 1,3. Se o Black do Safra dá 1,3, o Platinum dá 1,3, o Gold dá quanto? Dá um ponto. Então, eu não vi aí sendo um dos piores, não. Eu, na minha classificação, não colocaria o Santander. Tal, eles entrariam como um dos piores, mas não só do Santander, como está aqui, que estou vendo que a Proteste marcou aqui na revista, né, da Exame.
Estranho, porque tem muitos cartões que pontuam um ponto por dólar gasto, inclusive Gold, que deveria estar aí e não está. Né? Apareceu o Free, que é Gold, Mastercard Free, que é Gold também, mas tem outros cartões Gold que dão um ponto, como o do Safra, acabei de falar, como o do Banrisul, acabei de falar, né? Do Bradesco, do Itaú. Então, se puxar aí, vai aparecer outros cartões piores, não só do Santander. Tá? Então, essa aqui é uma tabelinha que a Exame pediu para protesto, fizeram aí. Eu concordo que nesse momento o Caixa Elo Nanquim é o melhor cartão do Brasil. Por quê? Porque ele se transformou em internacional. Agora os cartões Caixa Elo Nanquim, o Elo Grafite, o Elo Mais, viraram cartão internacional, os únicos que ainda era nacional. E aí o Caixa é o que mais pontua, 2.3 por dólar gasto, realmente é o melhor. Porém, ainda existe lugares que não aceitam o cartão Elo, mesmo sendo Nanquim. Então, ainda também fica essa dúvida, né? Quando a gente faz a comparação de benefícios, ele não é o melhor, né? Quando a gente coloca em benefícios o Unlimited, o The Platinum Card e o Nanquim, ele não entra como o melhor cartão em comparação de benefícios, tá? Ainda mais que ele também não é aceito em todo lugar, porque eu acabei de falar para vocês, em alguns shoppings aqui de São Paulo, você vai passar, alguns lojistas não aceitam, tá? Isso com experiência própria. Este foi o vídeo de hoje, gente, os melhores e piores cartões de crédito para acumular pontos, né? Que foi feito pela Exame e pela Proteste, tá certo? Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje vai para o pessoal de Manaus. Um abraço, meu amigo Éder, meu amigo William, o meu amigo Edson Cristiano, um grande abraço aí para o nosso companheiro da Pets, o meu amigo Vitor, de Curitiba, um grande abraço, meu amigo, para a Luciana da Pets também, aí do Imigrantes, um grande abraço, minha amiga, e para a Gisele também, da Ex-Pernambucanas, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo, fiquem com Deus!